Olá, sejam bem-vindos, bem-vindas. Quem fala com vocês é o Fernando. Sou especialista no cultivo de orquídeas, cultivo elas há mais de 10 anos e estou aqui lançando este curso maravilhoso, fantástico sobre o cultivo dessas plantas que nos trazem tanta alegria, nos trazem tanta felicidade no nosso dia a dia. Então, gente, para que você tenha um bom resultado, eu sugiro, pega a caneta, pega o papel, né, o caderno e vamos fazer todas as anotações, porque no final, qualquer dúvida, vocês terão um chat de contato entre você e eu, né, onde vocês podem estar trazendo todas as dúvidas e eu estarei respondendo para vocês. Esta primeira aula, nós vamos então conhecer a orquídea, vamos falar um pouco sobre a distribuição geográfica, sobre a sua etimologia e também um pouco sobre a taxonomia. E aí, gente, conforme forem andando as aulas, nós vamos se aprofundando em outros temas. Cada aula foi preparada com muito carinho para você, para que você tenha todo o conhecimento, toda a bagagem necessária para que você, no final do curso, consiga cultivar as orquídeas, seja de forma artesanalmente ou de forma profissional, aonde você possa até mesmo estar comercializando orquídeas para vender. Então, gente, vamos lá, assista e deixe todas as dúvidas anotadinhas para que no final você possa sanar qualquer dúvida comigo, tá bom? Vamos então falar primeiramente sobre a etimologia, né? Falando um pouco sobre a palavra orquídea, o que que significa, da onde ela vem, tá? Então, vamos lá. A orquídea, ela vem do grego, a palavra em si vem do grego, aonde orques significa testículo e eidos significa forma ou aspecto, né? Então, neste caso, juntando as duas partes, nós temos em forma de testículo ou em aspecto de testículo. Mas como assim, né? O primeiro nome ou a primeira tradução literal para esse grupo, para essa família que nós chamamos hoje de orquidáceas, foi esse, né? Plantas em forma de testículo ou plantas com aspecto de testículo. Isso por quê, gente? As primeiras orquídeas descritas, elas foram do gênero Orchis. No caso, não é esse daqui, tá? Eu vou deixar uma foto depois mostrando. Esse gênero Orchis é um gênero que é encontrado basicamente na Europa, na parte central ali da Europa. E as plantas de lá são adaptadas ao clima frio. E para elas resistirem ao clima muito frio da região, elas desenvolveram um tubérculo. Esse tubérculo, um ou dois tubérculos, ou mais às vezes. Esses tubérculos, eles ficam abaixo da terra, né? Ficam no subsolo. E eles garantem a sobrevivência da orquídea no período de inverno, ou em períodos de seca, ou ainda em momentos que possa passar fogo sobre a região. Então, no inverno, ou em outros momentos, a orquídea, ela elimina toda a parte aérea e fica somente com a parte subterrânea. Quando volta a primavera, a orquídea, ela volta a brotar e, consequentemente, ela, né, continua vegetando normalmente com toda a sua estrutura vegetal ali. Então, esse gênero, o gênero Orchis, né, ele tem várias espécies, né, e esse gênero foi o primeiro gênero a ser bem delimitado, assim, um dos primeiros a ser formalmente descritos. E a partir dele que surgiu todo o gênero, ou melhor, toda a família orquidácea, que nós chamamos, né, popularmente hoje de orquídeas. Então, as orquídeas, elas existem em várias regiões do mundo, como a gente vai ver, né? E por causa dessa grande dispersão geográfica que nós vamos analisar, né, futuramente, nós vamos entender um pouco, né, da sua morfologia, que também a gente vai tratar em outras aulas, tá? Primeiramente, falando em questão de distribuição geográfica, nós precisamos entender que o nosso planeta, ele possui 6 continentes básicos, né? Então, eles têm 6 continentes. Nesses 6 continentes, existe muita diversidade de plantas. E as orquídeas, elas estão presentes em praticamente todos eles, só que se distribuem de forma irregular, né? Ou seja, em alguns locais vai ter mais, em alguns locais vai ter menos. Em geral, as orquídeas habitam praticamente todos eles, com exceção apenas da Antártida, né? Na Antártida nós não temos nenhum registro de orquídea descrito ou formalmente, né, catalogado.
Isso porque é muito frio. Mesmo algumas orquídeas tendo a capacidade de se adaptar ao frio, na Antártida não é possível, devido às temperaturas que podem chegar até menos 89 graus, menos 90 graus. Então seria inviável, ou melhor, impossível de se reproduzir nessa região em temperaturas tão extremas. Mas nos outros continentes elas habitam e se distribuíram de forma, né, muito grande, assim. Elas se distribuíram, né, em praticamente todos os habitats, em todos os ecossistemas. Nós encontramos orquídeas em áreas montanhosas, nós encontramos orquídeas em áreas desérticas, nós encontramos orquídeas em áreas de florestas, em áreas de pântanos, próximas dos litorais, em restingas, em mangues. Então a diversidade, né, a pluralidade das orquídeas é muito grande com relação aos biomas ou habitats, né? Mas os locais que mais existem orquídeas são geralmente próximos às áreas de barreiras geográficas, como por exemplo montanhas. Nas encostas das montanhas ou sob o relevo das montanhas é onde elas conseguem criar a maior multiplicidade de plantas e também o maior grau de endemismo devido ao isolamento geográfico que elas conseguem ter, né? O que seria endemismo? Plantas que só existem naquele local. Tá? Então esse endemismo significa que são plantas que você não vai encontrar em nenhum outro ambiente, somente ali naquele local, né? Naquele habitat, naquele bioma ou ecossistema, certo? Vou citar para vocês alguns dos locais que mais possuem orquídeas hoje, né? Que acontece a maior distribuição geográfica. Então vamos começar assim pelo primeiro local, Sudeste Asiático. O Sudeste Asiático compreende o Vietnã, Laos, Camboja, né? Um grupo de ilhas muito grandes, Indonésia, Filipinas ali. Então é um local que tem florestas tropicais, equatoriais, né? Que possui um grande número de plantas, né? De plantas endêmicas, plantas nativas nessa região, principalmente dendróbios, vandáceas, como exemplo. Nós também temos outro local onde existe um grande número de endemismo, que é a barreira geográfica dos Andes, principalmente no Equador e na Colômbia. Esses locais das cordilheiras equatoriais, nós vamos ter também um grande número de plantas. Depois a gente tem as Guianas, ou melhor, o escudo das Guianas, que pega a região de Suriname, Guiana, Venezuela, norte do Brasil, ali, pedacinho do norte do Brasil, onde tem também um grande número de plantas. Vamos ter a Mata Atlântica aqui no Brasil, com aproximadamente 1.500 espécies. Vamos ter a Floresta Amazônica, com aproximadamente 700, 800 espécies. Aí a gente vai para a região sudeste da África, onde vai ter Madagascar, com um grande número de plantas endêmicas também, né? A ilha de Madagascar, perto da África do Sul, o Himalaia, a região do Himalaia. Então são locais que vão possuir um grande número, né, de plantas. Os países que mais possuem plantas endêmicas, nativas, em seus territórios, nós temos aí então como exemplo o Equador, com mais de 4.200 orquídeas catalogadas, gente. É um grande número, um número realmente extraordinário, praticamente o dobro do Brasil, para a gente ter uma ideia. Então, Equador, depois Colômbia, daí vem o Brasil, nós vamos ter o Peru, né, vamos ter a Venezuela, vamos ter Nova Guiné, vamos ter vários outros países da Ásia, ali Laos, Camboja, com um grande número, né, de plantas nativas em seus territórios. De modo geral, a grande maioria das orquídeas, elas estão nas regiões tropicais, acontecem, né, próximo ao meio do globo, nas áreas onde são mais florestadas, nas áreas onde tem um grande número de florestas, sejam elas mais fechadas ou mais abertas. Essas florestas, elas evoluíram, né, com um grande número de espécies de plantas e vegetais, animais que sejam, né, e garantiram que também existisse uma grande multiplicidade de orquídeas em seus habitats. Como as florestas são muito, em grande parte, são muito densas, as orquídeas tiveram que evoluir, né, para uma forma epífita, ou seja, nós encontramos nessas regiões orquídeas que vegetam sobre as árvores, elas ficam presas nos troncos das árvores,
das árvores, mais ou menos 40, 50 metros, 30 metros do chão, do solo, aonde elas vão receber ali proteção contra a luz, né? A copa da árvore vai proteger contra a luz em excesso, contra o calor em excesso do sol, vai proteger elas também contra o vento, vai garantir ainda que forneça nutrientes para que a planta consiga se desenvolver. Lembrando uma coisa muito importante: as orquídeas, elas não são parasitas, elas utilizam de seu hospedeiro apenas como uma forma de fixação e proteção, né? Ou seja, né, as aves são as hospedeiras, hospedam elas e garantem a proteção contra ventos, contra o sol, por exemplo, e além disso acabam alimentando, né? Como assim acabam alimentando? Né, elas se alimentam das árvores? Não necessariamente. Aquelas folhas, restos de troncos, restos de vegetais que acabam morrendo no tronco das árvores e acabam sendo carregados pela água, vão parar às vezes próximo das raízes das orquídeas. E parando próximo das raízes das orquídeas, deixa eu mostrar aqui para vocês. Vou pegar aqui a Wanda. E parando próximo das raízes das orquídeas, essas orquídeas, elas vão fazer o processo, né, de metabolismo junto com um fungo. Existe um fungo nas raízes das orquídeas chamado micorriza. Esse fungo, ele vai decompor, a matéria orgânica, transformando essa matéria orgânica em sais minerais, e esses sais minerais vão ser metabolizados de forma sistêmica pela planta, né? E a planta vai conseguir se desenvolver a partir daí, certo, gente? Então é uma coisa muito importante. Esse fungo, ele tem que existir para que aconteça um bom processo de metabolismo. Quando a umidade é muito grande, as raízes das orquídeas, né, não fazem todo o processo de metabólise, né? A capacidade das folhas de fazer o processo de absorção de água e nutrientes também pode existir quando a umidade, ela está muito, muito grande, né, nesses ambientes. Então as folhas também conseguem fazer esse processo. Por isso que muitas vezes nós utilizamos adubos foliares em nossas orquídeas, porque as orquídeas, elas têm essa capacidade de estar absorvendo nutrientes e água pelas folhas, principalmente quando as raízes estão comprometidas, encharcadas de água, certo? Nas regiões temperadas, as orquídeas, elas se desenvolvem principalmente da seguinte forma: elas adquirem o hábito terrestre, né? Muitas orquídeas se desenvolvem da forma terrestre, sobre as matas mais sombrias, e também, né, adquirem o aspecto mini e micro, ou seja, as orquídeas são menores nesses ambientes, porque é mais frio, né, e também por causa, né, da questão das características da vegetação que existe, do clima que existe nessa região, né? Então, de modo geral, elas vão adquirindo um outro aspecto, uma outra característica morfológica. As raízes dessas orquídeas terrestres, geralmente elas não mergulham até nas camadas mais profundas do solo. Elas vegetam sobre aquela camada de serrapilheira, né, que nós chamamos de matéria orgânica que fica sobre o solo. Então elas se desenvolvem ali, se entrelaceiam entre meio a camada de matéria orgânica, e aí conseguem se desenvolver, né, de forma que consigam se reproduzir, né, e consequentemente evoluir para esse ambiente que não é o ambiente, digamos assim, mais utilizado assim pelas orquídeas, né? A maioria das orquídeas, elas são epífitas. É importante a gente lembrar que grande parte das orquídeas hoje elas sofrem risco de extinção. Isso por quê? Né, por causa de alguns fatores, como por exemplo a coleta de forma predatória. Isso existe muito, infelizmente, aqui no Brasil. Outro fator é o desmatamento para a agropecuária, né, agricultura e pecuária, que acontece por correntões ou por ateamento de fogo, derrubado da floresta, ou ainda que vem acontecendo muito na região norte, na região da Amazônia, região centro-oeste também, que é os agentes desfoliantes. O que significa isso? Utilizam ácidos, né, que vão sendo lançados por aviões, e esses agentes, eles vão secando a floresta, né, como uma forma, né, de estar depois utilizando essa floresta degradada, destruída, para aproveitamento de pastagem
e agricultura. Então é uma técnica que vem acontecendo muito na região norte do Brasil e que infelizmente acaba causando danos irreversíveis à fauna e à flora e às nossas orquídeas, logicamente, certo? Vamos avançar então um pouco agora para a taxonomia, né? O que, que seria taxonomia? Vamos falar um pouco sobre a classificação das orquídeas. Isso aqui é muito importante a gente entender. No mundo existe uma família chamada família orquidácea, né? Essa família orquidácea está inserida na biologia, na botânica, e ela conta hoje com mais de 35 mil espécies, né? Então existe mais de 35 mil espécies de orquídeas no mundo hoje. Muitas dessas espécies ainda vão sofrer revisões, como a gente vai falar mais pra frente, né? Vão mudar de gênero, vão mudar de casinha, como a gente pode falar. Além das espécies, existem ainda mais de 100 mil híbridos. O que, que são híbridos, gente? São cruzamentos que foram feitos entre espécies ou gêneros. Então eles cruzam uma espécie com outra espécie e aí sai um resultado. A partir desse resultado, né, surge o que nós chamamos de híbrido. Então esse híbrido, ele é feito em laboratório, né, muitas vezes em chácaras de orquidicultores, ou, né, também acontece de forma espontânea na natureza. Mas a grande maioria hoje é feita em laboratórios, principalmente para obter novas formas, novas cores, como a gente pode ver aqui nessa belíssima Phalaenopsis, é um híbrido, é um cruzamento, um melhoramento genético, né, que traz para nós orquídeas maravilhosas, com flores mais robustas, com umas colorações mais vistosas, assim. De gêneros, né, gêneros que são os grandes grupos dentro das famílias, existem mais de 820 gêneros, e que podem aumentar a todo momento devido às revisões, aos estudos que vão evoluindo com o passar do tempo. A família orquidácea, ela foi descrita em 1788, foi o primeiro momento que se classificou as orquídeas em uma família. Antes existia os gêneros, mas esses gêneros, eles eram estudados a partes. Então estudava-se o gênero Dendrobium, os Epidendrons, as Orchis, né? Então esses gêneros, eles eram estudados, mas não pertencia a uma família, a um grande grupo, né? Então eram estudados em grupos menores. A partir da obra de Anthony Laurent de Jussy, nós vamos ter então o surgimento da família orquidácea, né? Então em 1789 vai surgir a família orquidácea, né, que hoje compõe aí as mais de 35 mil espécies, os mais de 800 gêneros que nós conhecemos, certo? Muitos, na verdade, nós não conhecemos por causa da grande variedade que existe, né? No Brasil, nós temos aí como exemplo, né, de orquídeas, as catleias, nós vamos ter, aqui no caso uma catleia, nós vamos ter as sofronites, nós vamos ter as adrulélias, os catacetum, as catacetinhas, né? E muitas dessas orquídeas, nós às vezes vemos na internet ou nos grupos sociais, elas sendo chamadas, classificadas com um nome, de repente são classificadas com outro. Por quê? Né? Porque vem acontecendo também revisões bibliográficas de estudos mais recentes, principalmente a partir de 2002. Muitas orquídeas eram chamadas por um nome e hoje são chamadas por outro nome, né? E por que nós devemos conhecer um pouco dessas classificações? Porque é a partir do nome, a partir da pessoalidade que nós temos com essa orquídea que nós vamos criando o laço, né? O laço de conhecimento com essa orquídea, vamos sabendo como cuidar dela, vamos saber direito quais são as necessidades de cada orquídea, né? Como ela vegeta, quais são as características do clima, né? O que ela necessita para ela se desenvolver, mais luz, menos luz, mais umidade, menos umidade. Então por isso é importante a gente conhecer um pouquinho dessa classificação, né? O básico, pelo menos. Falando ainda sobre essa classificação, um dos caras que vem mudando essa literatura das orquídeas é o Cássio Vandenberg, aonde ele vem, né, mudando alguns nomes, alterou a partir de 2002 alguns nomes. Por exemplo, essa orquídea que nós chamávamos ela de Lélia purpurata, hoje ela é chamada de Brasilélia purpurata,
né? Então nós temos essas mudanças de nome. E a partir dessas mudanças, dessas revisões bibliográficas, nós vamos então tendo uma mudança no número de gêneros, no número de espécies, vai tendo essas mudanças, essas migrações, né? Muitas orquídeas que eram chamadas Oncidium, hoje não são mais Oncidium, as Sofronites viraram Catleias, né? No caso aqui do Brasil, as Lélias viraram, grande parte delas viraram, as Rupícolas, no caso, viraram Hoffmann Seguelas, algumas viraram Adrulélias, então houve uma grande mudança, e essas mudanças são constantes, e que a gente nunca vai estar totalmente a par disso, mas que é necessário que a gente tenha esse conhecimento básico para que a gente possa cuidar bem da nossa plantinha. Então, cuidar bem dela vai depender desse conhecimento básico. Por isso que já deixo a primeira dica. Sempre que você vai comprar uma orquídea, procura saber o nome, né? O nome é a identidade da planta. E a partir da identidade dela, você vai saber como cuidar dela. Né, igual, né, um outro produto que você compra pelo nome, você vai saber o que é, como você tratar ele, né? Então, a partir disso, você vai tendo toda a característica, toda a morfologia da planta, todos os hábitos que a planta necessita, certo? Então, para a gente entender um pouco dessa classificação, existe duas técnicas básicas, né, de classificação das orquídeas. Uma mais recente, bem recente, que usa técnicas, né, e aparelhos modernos de classificação, que é uma técnica filogenética molecular, né, ou seja, estuda a partir do gene da planta. Então ela vai estudar a identidade genética da planta, ver se o DNA dessa planta, ele tem um similar com o DNA da outra planta, né? E aí consegue estabelecer uma relação, né, de gêneros, espécies que são afins, né? Para entender, desmistificar, né, se algumas plantas que são parecidas são realmente daquele grupo ou não. Outra forma, que é uma forma bem mais tradicional, descrita, utilizada há mais de 300 anos, é a forma, né, filogenética morfológica. Então, ao invés de analisar a parte do DNA, analisa as características da planta, né? Os aspectos da planta, flor, o vegetal, as raízes, né? Essas características mais de forma mesmo, né? E existe um embate muito grande entre esses dois grupos, aqueles que são os morfológicos, né? No caso, as pessoas que defendem o aspecto morfológico, e aqueles que defendem o aspecto genético, tá? Através desses estudos, nós temos então esses grupos aí que a gente já ouviu falar, essas mudanças. E é importante a gente entender um pouco disso também, para que a gente entenda como cuidar principalmente dos nossos híbridos. Os híbridos, eles são cruzamentos de várias espécies, ou às vezes de vários gêneros. E às vezes a gente leva para casa esses híbridos e não sabe como cuidar, né? Por quê? Porque dentro do gene de uma mesma planta, pode existir genes de outras plantas, 4, 5, 10, 15 plantas às vezes. Vai depender do número de cruzamentos que foram feitos. E aí a planta, ela tem necessidade, né, uma parte genética da planta tem uma necessidade, a outra parte genética tem outra necessidade, né? E às vezes a gente não consegue compilar tudo isso, não consegue entender e não consegue cuidar muito bem. Por exemplo, existe uma orquídea maravilhosa que vocês podem procurar na internet, aí quem quiser comprar depois, né? É uma planta maravilhosa para ter na coleção. Eu não tenho ela aqui florida no momento. Chama-se BLC George King. É uma planta maravilhosa, né? Essa planta, ela tem um cruzamento de Brassávola, B de Brassávola, L de Lélia e C de Catleia. Então ela tem cruza de três gêneros diferentes, né? De três gêneros diferentes e pelo menos três espécies diferentes. Se produziu esse belo híbrido, esse belo cruzamento. Mas que para a gente conhecer bem como cuidar
dessa planta, nós temos que saber cuidar de braçávola, nós temos que saber cuidar de lélia, nós temos que saber cuidar de catleia, né? Ou pelo menos as características básicas desses três grupos, para que a gente consiga, né, cuidar bem, tá? Então nós finalizamos aqui a nossa primeira aula. Eu espero que vocês já tenham gostado, já tenham anotado as dúvidas. E lembre, gente, nós temos um chat de comunicação aberto entre você e eu, onde vocês vão estar retirando todas as dúvidas que vocês precisam para que vocês consigam, né, conhecer melhor, né, as orquídeas, conhecer melhor como cuidar das orquídeas, conseguir cuidar melhor das orquídeas. Na próxima aula nós vamos falar ainda um pouquinho de uma forma ainda mais teórica, né? Vamos falar um pouco da classificação. O que, que é a classificação? Como eu já mencionei, existem orquídeas epífitas, orquídeas terrestres, orquídeas, né, chamadas rupícolas e ainda outras classificações, como saprófitas, por exemplo. Nós vamos falar um pouco, e isso é super importante, gente, para não errar a mão na hora de cultivar as orquídeas. Então vocês assistam, fiquem ligadinhos e, como eu falei, sempre com o caderninho e caneta na mão, para que caso tenha alguma dúvida, vocês, né, poderem sanar depois. Então é isso, gente. Um grande abraço e até a próxima aula. Tchau, tchau, gente!